talk back to you. Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know I never will. No. Boa, boa, estamos aqui no posto de mola aqui. Você tá doido? Dá uma mexidinha no carro aqui. Passar um pretinho, um pano aqui enquanto os meninos fazem um serviço aqui pra nós. Tirar esse foguinho daqui, ver se eu coloco ele mais alto aqui em cima aqui. Trocar as lentes, botar o símbolozinho da facchini. Pra galera que vê meu foguinho aceso aí, às vezes pergunta o que é, ó. 4 farol de milha dos pequenos. Arranquei os plugzinhos ali de cima, cortei. Eles encaixam aí dentro certinho, ó. Aí eu passei aquela tinta, verniz vitral. Portinho pra prender o facchini. Parafusadinha. Falou. Aí, ó. Agora é só acelerar o carro aí. As mudancinhas, tem que passar um pretinho ainda. Mareamento na alta. Então tá beleza. Como, né? Você tá doido? Tá louco, hein? Fica um pouquinho forte o mareamento. Tem que dar uma escurecida. Escureceu, o povo não enxerga. Só o ouro. Chial. Grauzinho rolou. De bonita forma. Cê tá doido. Dou valor e acho massa. I choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill. Pegar o carro da minha mãe, dar uma pitadinha nas rodas. O grauzinho tá rolando. Deu um grau no carro da primeiríssima. Ver se eu chegar, dar uma pintadinha nas rodas aí que quem já perdeu a cor foi ela, viu? Não vou mentir. Bandeirona estampada. Efetuando o carregamento. E o básico, chora. Chora. Fill you like a pill to get my fill. No, do me in the worst way. Don't let me sleep, never say you're sorry. Oh, maybe I'll leave, baby, but you know I never will. No, so I choke you down just like a pill. Oh yeah. Take you like a pill. 1
Parceiro Guedes. Tchau, cidadão. Ei, quem bota é o urso, sai da frente. Cuida, macho, segura o carro na ladeira. Eita, filho do canso. Cê tá doido. A galera do frango, olha lá, tá dando quebra de asa não, é porque balança. Olha, quem balança é a abajur aqui, viu, no caos. Cê tá doido. É Vitória Gás, é SF. Chimba. Origem, beleza? Cê tá doido. É top esse carro, viu? Para-brisa tá tudo sujo. Peguei chuva ao solzão agora. Deus me livre. Bom, rapaziada, estamos aqui juntamente ao Guilherme aqui, ó, na Castela. Encontrei uma amiga hoje aí, parceira aí, ó, tá com a camisetona DCF, pegou duas aí já, ó. Tá representando com nós a unidade 239, né, amigão? É o que a gente fala, DCF aí é um grupo de parceiros, amiga aí da rodagem, entendeu? Respeitando as regras que tem lá no grupo, você gostando de caminhão, falando sobre assunto de caminhão, tá apto a aprender, a ver como que é o dia a dia de todos os caminhoneiros lá que tá no grupo. Nós tamo junto. Curtiu? É nóis aí, brigadão por pegar a camiseta, por ser inscrito lá no canal lá e deixar o like lá. Tamo junto, amigão, é nóis. Valeu! You are not hidden. Could have been a moment you were forgotten. You are not hopeless. You have been broken, your innocence stolen. I hear you whisper underneath your breath. I hear your SOS, your SOS. I will send out an army to find you in the middle of the darkest night. It's sucesso transporte não pode parar. Nossa, que louco o caminhão dele, mano. Aí, a galera do estilo jovem 003 de menor na cena, papai. Cê tá doido. Essa mulher. Pressão, amigão, pressão, você tá doido.
Say it like that. If I hate you, then find someone new. Baby, but you know